Vamos falar agora sobre a situação, de novo, né? Da bagunceira ali na região da Petrônio Portela. O povo, essa noite, não dormiu de novo. Tem áudio aí na imagem, tá? Só pro povo que tá aí ouvir. A barulheira. A turma das motocas acelerando aí. Tá vendo? E os moradores não tá aguentando mais a situação. Passa semana, passa mês. Aí, de vez em quando, a gente mostra aqui, aí dá uma amenizada numa outra semana, aí depois a polícia vai lá e faz uma operação. Aí a informação dos moradores do predinho, que inclusive mandou imagens para mim, de ontem para hoje, para mim e para o Nader, é que teve até a gravação de um DVD, parece que ontem lá. Então, além do barulho normal, que é o barulho do povo na avenida, o barulho... Porque é assim que funciona também ali, só para o povo entender. Os caras vão lá com aqueles carrão e aumenta o som pra torar o pau, pra fazer bonitinho pras moças que tá lá. Essa é a verdade, tá? E aí, com barulho alto, o povo não consegue dormir. E ontem parece que tinha até a gravação de um DVD lá também. Parece que aí... Eu não sei se o barulho era da gravação do DVD ou se era, mas o povo não aguentou de novo. E aí a gente vê gente na rua, gente na avenida, gente no canteiro central e o pau torando lá. Os moradores dizem que não aguentam mais, não aguenta mais a situação ali. E eles pedem uma providência por parte das autoridades. A polícia falou? Falou? Vamos ouvir o pessoal da PM que acabou falando. Vamos ouvir. Toda semana nós estamos lá presentes, atuando, verificando desde a fiscalização de trânsito até a parte criminal, né? Então a gente faz blitz, faz a aplicação do bafômetro, faz abordagem também. Em outras oportunidades nós já atendemos situações de disparo de arma de fogo, de tráfico de drogas, de importunação sexual, além da perturbação do sossego, que é o que mais nos chama para aquele endereço. Algumas intervenções que nós já fizemos também, inclusive na parte do trânsito, justamente para tentar movimentar e coibir, às vezes, algum comportamento das pessoas que frequentam aquele local, nós já fizemos, porém nós continuamos tendo problemas ali, então as pessoas não estão respeitando essas intervenções. Então ali é uma situação bem complexa, que a gente tem alguns direitos que estão em conflito, né? Que seria o direito do próprio comerciante de ter o seu estabelecimento, né? E ter ali o seu faturamento, o direito das pessoas que estão frequentando o local, né? De poder aproveitar a vida noturna de Maringá, e também o direito daqueles que estão sendo perturbados, né? Que estão ali, que moram na região, que gostariam de ter o seu sossego, mas não estão conseguindo, né? Então a Polícia Militar, junto com a Prefeitura, a Guarda Civil e outras secretarias, né, de fiscalização, vigilância sanitária, meio ambiente, estão em conjunto trabalhando para tentar resolver essa situação. Mas o que a gente precisa muito é da cooperação e da educação das pessoas que frequentam aquele local. Tá aí, o duro que precisa da cooperação de quem vai ali, mas tem muita gente que não quer cooperar, esse é o problema. O cara que vai lá e acelera a moto, ele não quer cooperar. Que ele dá aqueles estouros no escapamento da moto, esse não quer cooperar, entendeu? O cara que vai lá com aquele sonzão no porta-malas do carro e abre e tora o pau lá no 90, no volume, esse não quer cooperar, entendeu? Comerciante, fala do comerciante. Rapaz, o que tem de gente que vai ali e nem compra coisa dos comerciantes? Vai lá na esquina, lá no posto, e compra vidro de vodka. Passa lá não sei na onde, vai com caixa de cooler, cheio de bebida, entendeu? Ele nem gasta lá, mas o problema é que o povo tá lá, as meninas tá lá, a rapaziada tá lá, e aí eles vão tudo pra mesma região. Então, as coisas estão piorando. Agora mudou o comando do 4º Batalhão. Vamos aguardar que tome alguma providência, porque os moradores não aguentam mais. São pessoas que compraram apartamentos ali, são moradores. Eu conheço um senhor que ele é deficiente, ele tem cadeira de roda, ele mora ali. De vez em quando eu parei lá, eu fui comprar numa lojinha que tem do lado ali, produtos naturais, ele falou, salsicha. Os caras vêm na porta do meu portão fazer xixi. Vocês acreditam que o cara não vai no banheiro lá do estabelecimento, porque ele não tá bebendo lá? Ele vem no meu portão fazer xixi, fazer o número 1, deixar o meu portão tudo imundo, entendeu? Então são pessoas que estão aprontando. E a situação está piorando. A cada semana a coisa está piorando. Vamos aguardar para saber o que as autoridades... E toda semana, se o povo mandar aqui imagens, nós colocamos na televisão, sim, porque o povo tem direito de reclamar.